bandeira amarela. Opa, opa, bandeira amarela, vamos ver quem é. Se for a McLaren pode ser bom, hein? É torcer para que seja o Ricardo. Ah, é a McLaren. Torcer para que seja o Ricardo, hein? A gente não consegue chegar no Verstappen e no Russell. Verstappen vem para dar o X. E o Ricardo fora da prova. Pra gente é perfeito. Vamos aproveitar aqui. Russell não tem asa. Bandeira verde. Segura, Verstappen. Nossa! Corremos com o regulamento debaixo do braço agora, hein? Só passamos na bandeira verde. Linda manobra. Lá vem de novo o Russell. E a gente tá com o RS acabando, olha lá. Cara, isso é muito bizarro, cara. Isso é muito bizarro. O cara chega inteiro, olha isso, cara. Olha isso. Bora. Ai. E a gente não tem DRS. E os dois têm. Deus. Ui. Segura, Russell. É, tá tenso. Olha o Verstappen. É a nossa hora de atacar. Opa. Inverte, inverte, inverte. Vambora, Vettel. Vambora, Vettel. Vamos junto. Beleza. Usando a inteligência. Vambora. Nossa, 4 décimos de Verstappen. Esquece. Nem com todo o RS do mundo. Vamos ver se deixando ele por dentro aqui a gente consegue alguma coisa. Mas, ó, ele já toma o caminho da tangência normal. É inviável, galera. A gente lutou, se esforçou. Usou estratégia, esperteza. O negócio é tentar se manter próximo dele aqui pra atacar, hein? A gente tem que atacar da volta 35 para 36. É no final dessa volta que a gente tem que dar o bote, hein? Essa volta é crucial para a gente se manter próximo. Pra guardar o máximo de RS possível. Usar aqui um pouquinho só para não deixar ele abrir. Então, 75. Concentra, concentra. Bora, um pouquinho de RS. Se agora. Combustível para apenas uma volta. 4 décimos. Meio segundo. Bora, última volta. Se não der nessa reta, tem que ser na próxima. Colar tudo. Essa é sua última volta. Última volta da corrida. Ai, bora, bora. Nossa última chance. Ai, nossa senhora! Foi! Segura! Acho que não teve toque. Foi no susto! Foi na raça! Pra arrancar esse quarto lugar na última volta pra cima do Verstappen! Essa merece replay! Vambora!
A gente deu um pote na hora certa. Valeu, pessoal. Valeu! Atacamos no momento... Quer dizer, o certo era na reta, né? Mas a gente se manteve calmo e foi lá e achou um ponto, cara. Nossa senhora, cara. Que ultrapassagem é essa, cara? Que ultrapassagem!